Pedindo Brasil inteiro, companheiro, apoiadores, companheiro que estão participando junto com o Eletronorte, junto com os índios, você tem que apoiar. Nós vamos fazer um trabalho bem feito no final, porque é o ruim que está acontecendo, barragem que está escondendo pelo governo, pelo engenheiro, pela outra pessoa, por nós junto, e não tem esclarecimento ainda, explicação. Então, nós não queremos a barragem Belo Monte acontecer aqui no Volta Grande. Carinha, Brasil, Camé Benadura, Camé Mor, Guimê Cocanó, Guimê Cocanó, Menhádio, Guimê Cocanó, Qual é a ver que mo a regno no dia com no na an tem tem meio na an cantou em lei a dura na an gay tal dia e cá o que crente cá dura ba mo o que que cá dura e cá bem ane ok companheiro outro lugar se chama Bahia precisa autoridade. Precisa a pessoa que estão preocupados, indígena na aldeia. Eu quero autoridade me apoiava, me ajudava para não acontecer a sair Belo Monte aqui na Altamira. Eu quero o chefe, todo que está ouvindo eu, todos que estão aqui no Brasil, nós também é brasileiro, o governo também é brasileiro, estamos trabalhando errado, muito não é consultado pelo índio, não tem ouvido pelo índio, eles estão falando que já foi ouvido, já foi conversado, ninguém foi na minha aldeia, ninguém foi apresentar aonde o embarramento vai alagar, aonde que vai chegar o embarramento alagar no mato, em nossas aldeias. Então, eu não quero acontecer usina Belo Monte que esse lugar, esse nosso região, vocês somos apoiadores, me ajude e vamos batalhar junto no final até não acontecer. Jana Baré, Meia Cunima, Penedora Bendilma, o peito tobi duro no mono, o tecadinho de Democré Marique e Penedora Marique. O tecadinho é para Marique. O bico duro que nós temos, que é o catarque, cupê e meia pininha. E eu não vou me acadir. Preciso apresentar a presidência hoje, chamada Dilma. Ela assumindo o lugar do Lula, porque escondendo o projeto dela, está empurrando muito, já foi liberado muito recurso para acontecer estudo, acontecer o ponto de trabalho, acontecer a obra, está começando a obra, a máquina está aqui e nós ficamos preocupados. Vocês, nós também é Brasil, nós temos que pensar em outro lugar, nós temos que pensar em qualquer maneira para a gente fazer uma votação, nós temos que fazer uma votação para interromper esses trabalho da presidente Dilma, porque ela é presidente da República, ela não
é trabalho dela, fica nos escondendo, igual o bandido, fica escondendo, mandando o pessoal fazer trabalho. Eu não quero acontecer. E amigo, médico. Então, companheiro, você estamos aqui, encontramos nós aqui no hotel, e nós vinha muito longo nas nossas aldeias. Caso esses, o governo que criou o projeto, era muito tempo, já foi acontecendo muitas vezes, muita reunião que aconteceu, escondendo assim, fechada a porta, para não sair imagem, para não sair os próprios índios que reclamaram o direito dele, direito lá à base, ninguém foi escutado. Não tem liberação de rede para filmar, botar nos jornais, botar na internet, botar no, para o Brasil inteiro entender. Então, meu amigo, todos os lugares nós estamos é Brasil. Com certeza, vocês chegamos nas suas aldeias, as suas cidades, distribuir essas nossas imagens, botam na internet para outras pessoas que ouvirem e estudar mais para nós unir. Nós temos que unir, nós também é Brasil, nós temos que unir. E companheiro, você também é autoridade, nós temos que dar atenção para o governo. Se o governo fez trabalho escondendo, o trabalho foi muito desviado, meu irmão, vai acontecer a guerra do Brasil aqui na Volta Grande. Por quê? Não tem feito ainda na área dos índios, não tem feito nem coisa boa para eles, não tem futuro. Então, caso disso, nós venha apoiar, explicação para ele aqui, foi ontem, concordaram com nós, hoje ele contra Belemonte lá na reunião, todos quase cacique falando que o projeto demorava, o projeto foi, não cumpriu, o projeto foi só apresentado pela conversa da FUNAI, conversa de eletronauta, conversa de outra pessoa que vem só alugando cabeça, fica a promessa, e até hoje não sai nem coisa boa para nós. Todo índio, nós estamos é companheiro e nós falamos com ele, eles já concordaram com nós e nós não queremos mais esse empreendimento. Nós vamos esperar esse mês, no outro mês, todo vai ficar um caminho para nós, contra o mais Belemonte. Então, me chamaram, eu, esse ano, ano 2011, eu assumi a liderança indígena Caiapó do Brasil, meu nome é o Caiapó, precisando apoio de companheiro, apoio do Brasil, apoio do governo, outros governos que estamos aqui escutando, não foi escutando direito, foi problema que está sério mesmo aqui. Com certeza, senhores de Bahia, ajudem nós aqui na nossa região para não acontecer esse embarramento de Belemonte.